inimaginável, por mais que temos marcado esse dia, se Deus não tivesse presente, nada aconteceria. E parecia que não daria, mas nosso Deus é o Deus do impossível. Agradeço a Deus por ter colocado você em minha vida. Agradeço a Deus por ver teu sorriso. Agradeço a Deus por ver teu bico, mano. Agradeço os amigos que eles colocaram, que Deus colocou em nossas vidas, né? Tantos conselhos, né? Tantos amigos comuns. E grato a Deus pela sempre a palavra do Senhor estar junto a nós. Aprendendo, confortando, cedendo. E que Deus assim continue nos abençoando. Porque sem Ele, nem estaríamos aqui. Te amo. Chegou tão esperado dia 7 para as nossas vidas, para a vida dos nossos familiares, amigos. Estou muito feliz, sou muito grata ao Senhor por Ele ter colocado você na minha vida, pela sua insistência. Mas o Senhor, Ele une propósitos e com certeza Ele tem um propósito com as nossas vidas, que as nossas vidas continuem sendo para a glória do nome do Senhor. Eu quero te dizer aqui na frente de todos que eu te amo muito, que eu agradeço ao Senhor pela sua vida, por ser muito além do que eu podia pedir a Deus, por ser esse homem maravilhoso que cuida de mim, que está comigo em todos os momentos da minha vida. Tudo que eu conquistei depois que a gente começou a namorar, você teve uma participação ímpar. Foi um canal do Senhor para todas as bênçãos que eu recebi até aqui. Eu sou muito grata a Deus por isso. Muito obrigada por tudo. Por tudo, por todas as renúncias. Por tudo, por muitas das vezes fazer a minha vontade. Eu sei que a sua vontade é me agradar. Obrigada. A minha oração é que eu consiga ser como você. Ser como você é para mim. De fazer feliz, assim como você me faz. Muito feliz. Muito obrigada. Eu te amo.